E agora no Ai Amigos Esportes vamos ver o que acontecerá pela semifinal do Campeonato Paulista da Série A3. A partida de ida pela semifinal entre Barretos e Portuguesa Santista acontecerá amanhã, sexta-feira, 13 de abril, às 8 horas da noite, horário de Brasília, na cidade de Barretos, no estádio Fortaleza. Próximos jogos. E a partida de ida pela outra semifinal entre Capivariano e Atibaia acontecerá no sábado, 14 de abril, às 5 horas da tarde, horário de Brasília, na cidade de Capivari, na Arena Capivari.